faculdades que, se você faz, você provavelmente é gay. Número 1, direito. Como nós sabemos, atualmente uma faculdade de direito é uma das mais procuradas no Brasil. E além disso, sabemos também que a maioria das pessoas que se formam em direito atuam profissionalmente como advogados. E advogados podem trabalhar nos mais variados lugares, incluindo as famosas varas da justiça. Mas calma aí. Então quer dizer que você fez uma faculdade, passou anos estudando para se formar e trabalhar na vara? Pra mim, isso é bem. Número 2, educação física. Como nós sabemos, a grande maioria das pessoas que se formam em educação física atuam como personal trainers em academias. Até aí tudo bem, certo? Errado. Como nós sabemos, personal trainer nada mais é do que uma pessoa que fica assistindo homens malhados, sarados e bombados levando ferro. E bom, passaremos estudando para ver homens levando ferro é um tanto quanto suspeito. Além disso, eles auxiliam esses homens a praticarem alguns exercícios com nomes bastante peculiares, como por exemplo, malhar a rosca ou levar no reto. E bom, não sei pra vocês, mas pra mim, isso é bem...